tentar explorar aqui ou continuar? Ah, não. Então vamos explorar aqui mesmo. Opa, meu parceiro! Opa, nunca capotei. Não, vamos explorar aqui. Não, calma aí, área vermelha, área vermelha. Tem um lugar melhor que aqui. Chamaram o André. Poxa, eu tô mó dizem com esse carro. Eu vou vir pra cá que é bem provável que tem uma squad lá. Então. Caralho! Nunca capotei. Capotei. Não, aquilo lá foi. E era Blink. Não, qual carro que você capotou? Caralho! Nunca capotei! Ah, não acredito! Não acredito! Manobra pra você cair só! Batendo galho da erva! A cara ali em cima! Dropa! Ó! Puta merda, eu tô com bala de outro lugar, hein? Não, é deles, com certeza. Ali, Juliano, na esquerda. Tô vendo. Caralho! É, eu acabei de achar ele. Caiu. Ah, velho, tem uma squad ali. Viu, tenta me reviver, eu vou atrás da árvore. Calma, cara. Vai, revive. Tô vendo aqui, eu tô falecendo ali, ó. Elias, tem um pra sua esquerda ali, ó. Atrás da pedra ali, ó. Entra no escal. O filho pra mim tá vindo da direita. Calma aí, eu vou ter que ir atrás desse carro. Mas ele dá certo, então. Entrando. Diego, tenta vir aqui pra trás do carro, sem mais ajudar. É, Diego, você é um homem morto, Diego. Eu não sou não. Rafa, entra no carro. O Diego é um morto, entra no carro. Entra. Não, você me fudeu! Dois! Mano, suave. Mano, isso aqui é tipo comparsa. Não, isso aqui é tipo comparsa de crime. Não tem honra. Suave. Só sai vazado. Suave. Esse cara me abandonou. Perdão, Diego. Eu fiz que foi derrotado. Velho, eu só vou correr e ficar andando em volta. Eu tô andando com o carro, velho. Tô conseguindo uma kit de 0.2 segundos faltando. Eu quero parar pra você se curar, só que eu tô. Eu sei que se eu parar, você vai ficar matando. Vou parar aqui. Só se cura. Juliana ali, simplesmente. Perdão, Diego, me perdoa. Eu não, eu podia ter sobrevivido. Me perdoa, Diego. Eu podia ter me salvado, ele falou: não, foda-se. Eu cheguei no carro, vocês foram embora. Ah, tomando tiro. Tem um cara bem mesmo. Tem dois aqui. Derrubei um. Tá fudido. Ali. Opa, tira. Matei dois. Tem mais pra cá onde eu tô. Assim houve. Tô vendo um. Tá alinhado, hein? Tira a cara, tem um. Tô vendo outro. Onde? Aqui na minha frente. Ai, matei! Tem outro aqui comigo. Matei. Não dá pra te ajudar. Achei o outro. Beleza. Marcou! Psss, cadê seu mano? Deu um tiro nele aí. É isso. Vai tomar no cu, cara. Jogar amigo dele. Tá no esquipinho. Não, eu caí. Matei ainda, velho. Boa, moleque. Jogou muito. Eu vou colocar isso na gravação. Depois você vai ver como tava. Mano. Vai tomar no cu, velho. Internet de filho da puta. Aqui. Eu não acertei, ele tá, velho. Matei um já, mas sem o amigo dele. Ele não caiu direto. Ah, eu tô aqui. Ó, você tá vendo onde eu tenho visão, né? Não, eu tô observando só. Ó, olha aqui. Então, tô vendo. Ué, JT! Ai!
cara tá em cima. Nossa, o cara tava ali em cima, velho. What the fuck? Morreu? Você matou? Não, eu tô vivo. Boa. Tô no tiro. Tamo indo. Colante. Tamo colando. Matei mais um. Ó. É, bom. João Black. Cara, tem outro aqui, velho. What the fuck? Desce, mano. Eu tô vendo. Mano, vem rápido, vem rápido. Eu tô em cover aqui. Tá, correndo aberto um. Derrubei. Boa. Sim. Aperta aqui. Ai. Agora o Godão. Nossa, mini lixo, velho. Velho. Mas não sei da onde. Me revive aqui rápido. É igual o Arma 2 ou Arma 3. Eu fico acertando mais da parede, velho. Pouco do bugado. Quando você aperta o Q, você tipo dá uma inclinada pro outro lado. Não, errado. Do resto do outro lado, entendeu? Eu vou me curar e nós vamos ter que vazar daqui. Sai, sai. Eu também. Aí, tipo. Aí a gente vai. Vai, tipo, tipo. Da onde? Aqui do meu lado. Vou pegar ele pela. Aí. É dois. O outro tá aqui na minha frente. O outro tá no cara. Tá na volta atrás. Atrás. Os dois atrás. Mais um ali. Nossa, o cara foi te finalizar, velho. Que filho da puta. Só aí. Matei. Nice, porra. Pegaram. Mataram quanto? Oito. Matei dois só.